O canal Audiolido apresenta o poeta Zé Trindade. Jorge Amado apresenta Capa de Caribé, por Milton da Silva Bittencourt, o próprio Zé Trindade. O poeta Zé Trindade, por Jorge Amado. Habitualmente visitam minha casa personalidades conhecidas da vida cultural e artística, por um ou por outro motivo trazidas a essas plagas do Rio Vermelho, onde habita Iemanjá. Vultos eminentes, alguns de fama internacional, por aqui desfilam. Os meus empregados por vezes comentam uma ou outra figura, recordando-lhe o retrato visto no jornal ou na revista. Perguntam-me quem é, se em verdade merece aquela ou aquela fulana as citações da imprensa. Outro dia, meu empregado José, tendo atendido o telefone, procurou-me excitadíssimo. Doutor Jorge, sabe quem telefonou? Quem foi, José? E ele entre o riso e o nervosismo. Zé Trindade, doutor. E mandou-lhe avisar que vem hoje aqui. Notei que da porta da cozinha, a cozinheira e a copeira escutavam o telefonema, já lhes havia sido comunicado, enquanto, da janela, o jardineiro atento não perdia a palavra. Zé Trindade? Muito bem. A que horas vem? À noite. Me diga, doutor, o senhor conhece mesmo ele? Conheço, sim. E amigo dele? Sou, sim. Todos eles olharam-me com a maior admiração. Eu crescera em seu conceito, era amigo de Zé Trindade. Doutor perguntou tímido quando ele chegar. A gente pode falar com ele? Nem que seja ver. Viram e conversaram. Apertaram-lhe a mão. Naquele dia, meus empregados concluíram que eu era realmente uma pessoa importante. Tão importante a ponto de merecer a visita de Zé Trindade. Meus caros, no dia em que vocês encontrarem alguém arrotando popularidade, diga-lhes que popular mesmo é Zé Trindade, um artista que faz o povo rir e chorar, que é intérprete do povo. Pois o meu amigo Zé Trindade é, entre outras coisas, poeta. Não se contenta com dar ao povo a medida de seu talento de ator, de lhes entregar a graça e a emoção em filmes, melhores ou piores, mas em todos eles presente sua vocação. Em programas de rádio e TV, em todo esse mundo do espetáculo que o fez tão famoso. Agora, Zé Trindade aparece ante seus fãs em nova faceta de seu talento, como poeta, um menino pobre das ruas da Bahia, que rasgou seu caminho no duro trabalho, e na confiança em si próprio, toma de seus versos e os publica. Seus poemas ora me fazem lembrar Ascenso Ferreira. Hoje é dia de feira e dia de festa na praça pequena, na praça modesta. São por vezes a crônica simples, límpida, movimentada de um fato cotidiano como a feira, o batalhão, a casa de vila, a Bahia, Bahia de Mestre Bimba, da rampa do mercado, a festa de Nossa Senhora. Poesia para ser declamada, para o palco, para o rádio, onde a emoção nasce de um sentimento sempre verdadeiro, pois jamais se apoia Zé Trindade no artificialismo. Mas seus poemas me recordam também, quando mais ambiciosos de intenção literária, o baiano Dorival Caymmi, nosso grande poeta e grande cantor, mestre de nossa sensibilidade. Porque Zé Trindade trabalha também aquela matéria de mar e paisagem, de brisa e claridade tão constante em nosso Dorival. O mar, sobretudo, apaixona os dois artistas baianos, tão ligados à sua terra. Eis o mar de Zé Trindade. O meu mar, o mar que eu sonho é outro. É um mar imenso, maior que o universo. Não sou crítico literário, não vou analisar a poesia de Zé Trindade, simples e terna como deve ser a de um bardo popular. Apenas quero deixar aqui meu abraço para o autor de O Poeta Zé Trindade, quando ingressa no mundo das letras. A poesia, ele a conduz dentro de si, na bondade, na ternura, no amor a essa paisagem e a essa gente brasileiras. Quando ela irrompe de seu peito, então ele escreve poemas e quadras. Naquela casa vazia, passamos uns bons pedaços. Eu nos braços de Maria e Maria nos meus braços. O poeta Zé Trindade. As minhas trovas e os meus poemas não foram pré-fabricados. Uns brotaram como as flores.
Outros nasceram como as crianças. Daí a simplicidade de uns e a ingenuidade de outros. Alguns nasceram nas ruas, pelas estradas e pelos caminhos. Foram ditados pela vida. Essa vida que nos faz rir e chorar. São versos sinceros e sofridos. São versos sem retoques. Acho que a poesia é como a mulher do samba de Caymmi, não precisa de pintura, deve ser bonita com o que Deus lhe deu. Zé Trindade. Aos críticos, o melhor amigo é aquele que nem sempre concorda com a gente. A criança só será grande diante de Deus aquele que na terra soube ser pequeno diante dos homens. Palavras inspiradas na Bíblia. A perfeição na arte poética consiste em servirmos-nos de palavras impostas pelo ritmo para exprimir o que pensamos. O rimador arranja suas ideias com palavras. O verdadeiro poeta subordina as palavras ao pensamento. Sully Prudhomme. Poemas. Ao burro, símbolo de humildade e resignação. Mar imenso. O meu mar. O mar que eu sonho é outro. É um mar imenso, maior que o universo. O meu mar. O mar que eu sonho. É maior que a terra. É do tamanho de Deus. É grande como o nosso amor. O meu mar. O mar que eu sonho. É tão grande, tão imenso, que eu tenho medo que ele invada os teus olhos e transborde desfeito em lágrimas. O meu mar. O mar que eu sonho. Tem o cheiro de incenso quando começa a queimar. O meu mar. O mar que eu sonho. É um mar de frente. As ondas são vermelhas, como línguas de fogo. A areia da praia, onde o meu mar, em convulsões se esboroa, é branca como a grinalda de uma noiva. O meu mar, o mar que eu sonho, é um mar pretensioso, arrogante e sensual, audacioso e diabólico, como o primeiro beijo que te dei. O meu mar, o mar que eu sonho, é nervoso e agitado como a vida, inquieto e fogoso como um cavalo de corrida. O meu mar, o mar que eu sonho, é o mar dos meus desejos, o mar onde eu gostaria de sepultar o nosso amor, se o nosso amor não fosse grande, se o nosso amor morresse um dia. Você se lembra, mãezinha? Você se lembra, mãezinha? Quando eu era criança, era tão sapeca. Não pulava amarelinha, não gostava de boneca. Era tão diferente das outras crianças. Você se lembra, mãezinha? Eu fazia tudo para lhe ver zangada. Eu gostava, achava graça. Quando você se zangava, ficava tão engraçada. Você se lembra, mãezinha? Eu dava pedrada, quebrava vidraça, eu era o diabo em figura de gente. Um dia na praça, você correu atrás de mim e me deu uma palmada. Só porque eu amarrei uma lata no rabinho da gata. Você se lembra, mãezinha? Eu chorei tanto naquele dia. Fiquei com tanta raiva de você que só na hora de deitar foi que eu resolvi lhe perdoar. Você se lembra, mãezinha? Você me pediu desculpas, me beijou, me deu conselhos. Depois se abraçou comigo e, arrependida, começou a chorar. Você se lembra, mãezinha? Você deve ter chorado muito. Porque eu adormeci e pela manhã, quando acordei, seus olhos estavam tão vermelhos. Você se lembra, mãezinha? Depois desse dia, eu nunca mais lhe aborreci. Tudo o que você queria eu fazia. Brincava com bonecas, até a amarelinha que eu não gostava, ia pular quando você me convidava. Você se lembra, mãezinha? Depois eu fui crescendo, você foi envelhecendo, até que um dia eu fiquei sem você, sem boneca e sem amarelinha. Hoje é dia das mães, e nesse dia eu lhe beijava tanto. Você se lembra, mãezinha? Meu batalhão! Mamãe, vem ver o batalhão.
O menino corria, a mãe corria, o menino gritava, a mãe gritava, todo mundo corria, todo mundo gritava, todo mundo gostava. Quando garboso, o batalhão passava. E o menino olhando, a mãe olhando, todo mundo olhando, e o batalhão passando. 1, 2, feijão com arroz. 1, 2, feijão com arroz. Todo mundo gostando, e o batalhão passando, e os soldados marchando, e o corneteiro tocando. Pá, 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 que capaz, pá, pá, e o batalhão enchia de alegria. Aquela rua triste, aquela rua vazia. 1, 2, feijão com arroz. 1, 2, feijão com arroz. E atrás do batalhão, uma porção de gente. Menino, velho, cachorro. Cachorro também gosta de batalhão. E o corneteiro tocando. E todo mundo repetindo mentalmente. Marcha, soldado. Cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso pro quartel. E o menino olhava. E a mãe olhava. E todo mundo olhava com vontade de chorar. O batalhão era grande. Custava a passar. 1, 2, feijão com arroz. 1, 2, feijão com arroz. O menino gostava, a mãe gostava, o cachorro gostava, todo mundo gostava. O menino gostava mais da bandeira. Gostava e comentava. Engraçado, batalhão é gozado. 3 sargentos, 1 corneteiro, 3 cabos e 1 capitão. Soldado, mais de 500. Fuzil, 1 em cada mão. Bandeira que é bonito, bandeira que eu gosto. Só tem uma só. Por que uma bandeira só? Fuzil que mata, uma porção. Se o batalhão fosse meu, sabe o que é que eu fazia? Todo mundo ia gostar. Acabava com esse negócio de fuzil e dava a cada soldado uma bandeira para levar. Metamorfose. Ser criança é ver Jesus todos os dias. É sonhar com Deus todas as noites. É ter um mundo de pureza dentro d'alma. É ser abençoado por Maria. Ser criança é ser botão de rosa. E ir desabrochando aos poucos, lentamente, até se transformar no milagre colorido de uma rosa. Ser criança é pensar como os pássaros. É viver como os pássaros. É saltar, cantar, é ser bom. Não fazer mal a ninguém. Ser criança é encher de alegria uma praça, uma rua, uma casa e um coração de mãe. Ser criança é ser tudo isso. Deus, rosa e pássaro, até um dia se transformar em homem e morrer sem pássaros, sem rosas e sem Deus. Vida, paixão e morte. Quantas vezes, dentro da noite, dentro do meu abandono, eu procurei você. Procurei por toda parte. Dentro de mim a saudade. Quantas vezes eu procurei você. No céu, no mar, no sol, na lua. Dentro da vida, dentro do meu pensamento. Por toda parte eu procurei você. Procurei como a criança procura o seu brinquedo. Como a chuva procura a terra. Como o rio procura o mar. Quantas vezes eu procurei você. Procurei e continuo a procurar, porque você é a minha esperança, e o meu caminho é a minha inspiração, é o meu sonho, o meu desejo. Você é a minha igreja, e a santa da minha devoção. Você é tudo que eu pedi a Deus. Você é a minha vida, a minha paixão e a minha morte. Natureza em festa. A natureza amanheceu em festa. No infinito, qual tabaque colossal, os trovões espolcavam emitindo sons de um batuque infernal. A terra tremia e as árvores se sacudiam numa dança sensual de coleante coreografia. De repente, raios parecendo chicotes de fogo chicoteavam os relâmpagos que enraivecidos iluminavam o infinito todo, num espetáculo original de ritmos e cores. E a chuva caindo, e as folhas parecendo mãos, caíam também umas por cima das outras em forma de aplausos.
E assim amontoadas pareciam crianças na China, pareciam tijolos verdes empilhados. E o vento assobiando, vaiando a natureza. E a chuva chovendo, caindo na terra, caindo no mar, enchendo lagoas, riachos e rios. E em meio àquela algazarra, os pássaros e as feras acuados, entocados no ventre da terra, rezavam baixinho, rezavam uma reza que só Deus entendia. A estrela, o navio e a mulher. A noite era fria, no céu cor de cinza, sem lua, sem nada, uma estrela ranzinza, pequena e teimosa, sozinha e calada, piscava medrosa. A noite era fria, no cais atracado, um navio sozinho, sonolento e pesado. No seu ressonar resmungava baixinho nos braços do mar. A noite era fria, na rua molhada, comprida e estreita, uma mulher apressada, abatida, desfeita, sem amor, sem ninguém, resmungava também. A noite era fria, já que o sono não vinha, me escondendo do vento, eu pensava também. Na estrela sozinha, no navio sonolento, na mulher sem ninguém. Menino pobre. Menino pobre, menino de rua. Menino que tem o destino da lua. Andando no céu, andando na vida, assim vive a lua, assim vive o menino. Eu também fui menino, fui pobre também. Andei pela vida sem amor, sem ninguém. Um dia encontrei uma igreja vazia. Entrei, me sentei e conversei com Maria. Minha Nossa Senhora, não fique zangada. Por que uns têm tudo e outros não têm nada? Por que eu sofro assim? Eu nunca tive um brinquedo, meu pai nunca pôde comprar uma roupa nova para mim. Minha Nossa Senhora, não fique zangada. Por que uns têm tudo e outros não têm nada? Nossa Senhora baixou os olhos e me disse envergonhada: Deus, quando fez o mundo, neném, fez bem grande para que nada faltasse um pedaço a ninguém. E foi então que eu fiquei sabendo que era por culpa dos homens que eu vivia sofrendo. Andando no céu, andando na vida, lá se vai a lua, lá se vai o menino. A lua no céu e o menino na vida, o menino na vida sem casa e sem rua. A lavadeira. Na beira do rio, Maria sentada cantava e lavava, e cantava uma triste balada. Bom dia, Maria, bom dia, doutor. Os braços de fora, as pernas de fora, os seios de fora Maria lavava e cantava. Com os olhos pregados, nos braços carnudos, nas pernas morenas e nos seios maciços, o doutor repetia: Bom dia, Maria. E Maria nada, nem sequer olhava. Os olhos pretinhos, os dentes branquinhos e os seios durinhos, Maria lavava sentada, lavava e cantava uma triste balada. E o doutor insistia: Bom dia, Maria. E Maria, inocente, lavando e cantando e lavando, respondeu sorridente: Não escutou, não? Já respondi, oxente. E o doutor, meio sem jeito, tal qual uma criança quando faz um mal feito: Desculpe, Maria. Eu falei sem querer. Essa boca, esse corpo, esses olhos pretinhos, tudo isso, Maria, deixa a gente confuso, deixa a gente maluco. Cruz, credo, doutor, vosmecê não é casado? Não tem filho e mulher? Desculpe, Maria, não vá se zangar. E Maria escondendo os braços e as pernas, os seios e o resto. Vocês, homem, é mulher. Eu me calou. E chamando alguém no outro lado da estrada: Pai, ó pai, diga pra mãe que a roupa já tá lavada. E você não veio. Eu me enfeitei para esperar você. Enchi de rosas meu quarto de solteiro. Até perfume eu derramei por sobre o leito. E você não veio. E eu me enfeitei para esperar você. Eu esperei a vida toda. Esperei que você viesse com a lua ou com o sol, na crista das ondas ou na correnteza tranquila das águas do rio. E você não veio. E eu me enfeitei para esperar você. Eu esperei a vida toda.
O verão veio, o inverno também. Até o arco-íris veio. E você não veio. Eu desejava tanto que você viesse. Por que você não veio? Eu esperei a vida toda e você não veio. E eu me enfeitei para esperar você. Inveja do mar. Eu gosto da onda do mar. Da onda que vai, da onda que vem. Da onda que envolve a praia todinha. Enchendo de beijos, exausta, cansada, a boca branquinha da praia molhada. Eu gosto da onda do mar, desse mar perigoso, atrevido e guloso, desse mar ciumento que vive brigando até com o vento. Eu gosto da onda do mar, desse mar violento e arrogante, que está sempre abraçando e beijando o corpo da praia bonita, da praia excitante. Olhando para a vida, olhando para o mar, pensando em você, pensando no amor. Eu que sou amoroso, eu que sou namorado. Me sinto invejoso, me sinto humilhado. Dia de feira. Hoje é dia de feira, é dia de festa. Na praça pequena, na praça modesta, é gente saindo, é gente chegando, é gente pedindo, é gente comprando verdura, comprando banana, laranja madura e cana caiana. Aquela mulata crioula, comprando batata, comprando cebola. Comprou num instante o olhar do feirante. Sabe que você é muito boa? Já me disseram isso. Vamos tomar banho na lagoa? O que é isso? Eu tenho compromisso. Civil ou milita? Fuzileiro Nava. E lá vai a mulata, sacola na mão, comprando batata, comprando limão, comprando também o olhar de alguém. A vida da gente é uma feira também, onde às vezes compramos o amor de alguém. Compramos, vendemos, trocamos, cedemos. Amor perigoso, amor proibido, amor duvidoso, amor inibido. Assim é a feira da vida, onde a gente procura, se mata, e não encontra a franqueza daquela mulata. O que é isso? Eu tenho compromisso civil ou militar. Fuzileiro Nava. Nordeste. Nordeste. O sol e a seca e o sol. Pelas estradas empoeiradas, crianças encarquilhadas, descalças, atrofiadas, morrendo de fome, morrendo de sede, olhando para o céu, chamando por Deus. Nordeste, o sol e a seca e o sol. Nos casebres abandonados, nem rastro de vida, nem rastro de nada, somente a saudade, somente a lembrança do gado chorando, do homem chorando, molhando com o pranto a terra queimada. E o sol inclemente acabando com tudo, com a água das fontes, com o verde das plantas. E o homem rezando, e o gado rezando. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. E o sol inclemente, matando crianças, acabando com tudo, e o gado chorando, e o homem chorando, andando e caindo, olhando para o céu, chamando por Deus. Senhor, onde estais, Senhor? Onde estais? Onde? Nordeste. O sol e a seca e o sol. Venha cá, felicidade. Felicidade, venha cá. Venha me ver, venha conversar comigo. Eu preciso tanto de você. Eu vivo tão só, tão sem ninguém, até a saudade que vivia sempre comigo. Desapareceu, fugiu de mim, não me quer mais. Felicidade, venha cá, venha me ver, venha conversar comigo. Eu preciso tanto de você. Eu quero estar com ela. Rio, meu rio, me leva. Vento, meu vento, me leva. Onde ela estiver, eu quero estar com ela. Me leva, rio, me leva, vento. Me leva depressa, antes que seja tarde demais, antes que anoiteça, e a noite caia sobre ela. Rio, meu rio, me leva. Vento, meu vento, me leva. Onde ela estiver, eu quero estar com ela. Estas marcas de pétalas de rosas pelo chão são as marcas dos seus pés.
Este aroma de flor do mato, perdido aqui e ali pelo caminho, é o perfume do seu corpo virgem. Rio, meu rio, me leva. Vento, meu vento, me leva. Onde ela estiver, eu quero estar com ela. Me leva, rio, me leva, vento. Me leva depressa, antes que as estrelas ofuscadas pela sua beleza se escondam no infinito e enciumadas se desfaçam em chuva e encham de lama o seu caminho. Rio, meu rio, me leva. Vento, meu vento, me leva. Onde ela estiver, eu quero estar com ela. Dia de festa. Hoje é dia de festa. É dia de Nossa Senhora, a Praça da Matriz. Amanheceu toda enfeitada, seu vigário todo feliz. Trepado numa cadeira, vai enchendo de bandeirolas os postes de madeira. E a garotada, numa algazarra de pardais, enche de alegria a velha praça, onde as bandeirinhas, com auxílios enormes e multicores, se entrelaçam no mais original de todos os idílios. Hoje é dia de festa, festa das flores. Flores de todos os matizes enfeitam o altar-mor da mais humilde de todas as matrizes, a matriz de Nossa Senhora dos Impossíveis. Lá fora, no coreto engalanado, a banda do Mestre Bento executa um dobrado bonito e desafinado, desafinado e bonito, como a música do vento. O leilão vai começar, minha gente, anuncia o Mestre Belarmino, com aquela voz misto de contrabaixo e bombardino. Quem dá mais? Quem dá mais pelo peru assado? E o seu prefeito, num lance avantajado, arremata a ave da mulher do delegado. Hoje é dia de festa, festa de uma cidade, cidade humilde e boa, como a alma daquela gente, gente simples e sem maldade. E lá do alto, agradecida, Nossa Senhora sorri. Sorri achando graça da banda do Mestre Bento, do leilão do Belarmino. E sorrindo abençoa um por um, com exceção do seu vigário. Para quem pede a Deus perdão. Perdão pelo dinheiro do leilão. A festa continua. A festa e o leilão, principalmente o leilão. Quem dá mais? Quem dá mais? E o vigário sorri. E Nossa Senhora também. Velhice. Envelhecer. Sentir aos poucos, pé ante pé, a mocidade ir se afastando sorrateiramente, lentamente como o sol no poente. Um dia, a gente começa a descobrir no rosto as impressões digitais do tempo. E os dias, os meses, os anos vão ficando para trás, vão se transformando em recordações, recordações que aos poucos vão se apagando da memória, como essas fotos apressadas que com o tempo vão ficando amareladas. Envelhecer, sentir que a vida, qual aranha, vai tecendo, tecendo, enchendo de cabelos brancos o negro dos nossos cabelos, um fio aqui, outro ali, mais outro, e finalmente uma cabeça branca, branca como a bandeira dos fracassados. Envelhecer, sentir o corpo cansado, ao quebrado, a vista falhando, o coração falhando, aquela vontade de dormir, e finalmente aquele diagnóstico. Dói aqui, dói, dói aqui, dói, dói aqui, dói. Pode se levantar. Reumatismo, doutor. Velhice, meu amigo. Envelhecer. Ver da plataforma da vida, o expresso da mocidade. Lá longe, se afastando, para nunca mais voltar. Envelhecer. 50, 60, 70 anos, saudades, desenganos, horas felizes, horas infelizes, horas que não voltam mais. Envelhecer. Envelhecer cada dia mais. Até um dia, resignadamente, receber das mãos implacáveis do tempo o mais incômodo de todos os troféus. A velhice. Saudade faz bem. É sempre bom a gente ter uma saudade, uma lembrança qualquer, de uma cidade, de um olhar, de uma mulher, ou de uma noite de luar, de uma flor.
É sempre bom a gente ter recordação de um perfume, de um amor, de uma cena de ciúme, de um sorriso de uma criança, de um trem partindo, de um trem chegando, de um trem lá longe na curva apitando. Quando a lembrança nos faz bem, é sempre bom lembrar de uma lágrima, de uma aliança, de uma promessa, de uma amizade, ou de alguém que sem querer nos fez chorar. É sempre bom a gente ter uma saudade. O grande dia. Quanta felicidade, quanta emoção, quanto sonho, quanta esperança dentro de um vestido branco, dentro de uma cauda branca e comprida, como uma noite de insônia. O buquê, o véu e a grinalda, com flores de laranjeira, flores artificiais e sem perfume como artificiais, e sem perfume são quase todos os casamentos. A saída do cortejo, os vizinhos nas janelas e nas calçadas, o cochicho das solteironas, os padrinhos e finalmente o herói, o noivo cuja condecoração será a honestidade da esposa. A Praça da Matriz, a Igreja Branca, branca como todas as igrejas. Não sei porquê, as igrejas são brancas. Talvez seja pelo mesmo motivo porque todos os lenços são quadrados. A Igreja Branca. O altar, o padre, a almofada de cetim, a bandejinha. E como um raio de sol em meio às rosas, o par de alianças. E uma por cima da outra, as mãos dos noivos e a mão do padre. O silêncio de sempre, as palavras de sempre, os conselhos de sempre, as lágrimas de sempre, os abraços de sempre. E aquela preocupação, aquela incerteza dos pais dos noivos. E depois das despedidas, a alcovava, a camisola do dia, uma porta que se fecha, uma ilusão que se acaba e uma nova vida que começa. Esquecimento. Você ficou na minha vida como uma nódoa, ficou como uma cicatriz. Você ficou na minha vida para sempre. Ficou como uma tatuagem. Ficou como a lembrança do primeiro amor, do primeiro beijo, da primeira escola, do primeiro mestre e da primeira comunhão. Você ficou para sempre na minha vida, no meu desejo e na minha lembrança. De você eu não esqueci um só detalhe. Lembro-me de tudo, da cor dos olhos, das mãos mácias como pétalas de rosa, do sorriso de criança, dos cabelos negros e do narizinho arrebitado, até daquele sinalzinho que você tem no meio das costas, eu me lembro também. Como vês, querida, eu não esqueci de nada. E no entretanto, você se esqueceu de tudo. Iguaba. Uma paisagem imensa, uma tranquilidade quase divina, uma lagoa mansa que de olhar ninguém se cansa. Tudo isso é Iguaba. Casuarinas vadias brincando com o vento, enchendo de sombras, as ruas estreitas, as ruas vazias, tudo isso é Iguaba. O Nordeste arruaceiro, travesso e daninho, sacudindo o coqueiro, varrendo o caminho, tudo isso é Iguaba. Lá longe, muito longe, nos braços do arrebol, bocejando, se espreguiçando, o operário divino o sol, tudo isso é Iguaba. Uma cadeira branquinha, um sino parado, uma igreja sozinha, sem santo, sem nada, um sapo calado, uma criança, uma boiada, tudo isso é Iguaba. Onde os dias passam sonolentos e vagarosos, e à noite vagalumes preguiçosos, salpicam de claridade minha casa e minhas flores. Tudo isso é Iguaba. Iguaba da minha saudade, Iguaba dos meus amores. Inspiração. Tarde agonizante nos braços do sol, lá longe e distante, arrebol. A chuva chovendo caindo no chão, um sino tangendo, solidão. Um trem apitando, deixando a cidade, um lenço acenando, saudade. Uma noiva que passe um olhar de criança, um abraço, uma taça, lembrança. Uma flor devolvida, um encontro devasso, uma chance perdida, fracasso. Minha Bahia. Como vai você, Bahia? Bahia dos meus santos, das minhas igrejas e dos meus quebrantos. Como vai você, Bahia? Bahia dos meus telhados, Bahia que eu não esqueço, Bahia dos meus pecados. E as ladeiras como vão? Ladeira do Pelourinho, Água Brusca e Taboão?
Diga pro seu amigo, Baía do Abaeté, da Laranja de Umbigo, Baía de Caribé. Como vão as procissões? E aquela de velas distantes, cheinhas de embarcações, a do Senhor dos Navegantes? Bahia com H e sem H. Como vai você, Bahia? Você que me ensinou o beabá? Como vai as 7 portas? Bahia do Mestre Bimba, da Rampa do Mercado, da Maria de São Pedro, Bahia de Jorge Amado, Bahia Velha, Bahia Menina, Bahia do Rio Vermelho. Como vai? Conte pra mim, Bahia da Capoeira e da Lavagem do Bonfim. E a festa da Ribeira, como vai minha Bahia? Bahia de Iemanjá, do Despacho, do Birimbau. Bahia dos Coqueiros, do Petróleo, do Cacau, Bahia do Candomblé e da Baixa dos Sapateiros. Como vai você, Bahia? E a Estrada da Liberdade? Tudo bem? Tudo feliz? Então me queira a metade do bem que eu sempre lhe quis. Eu vi Iemanjá. Uma lua enorme. Iluminava o mar todo. Estrelas piscavam como olhos nervosos. E piscando iluminavam também o oceano verde, azul, roxo, lilás. E por cima dessa mistura de cores, aqui e ali como camadas de algodão, espumas brancas enfeitavam a cabeça colorida do oceano imenso. Uma lua enorme iluminava o mar todo. O mar rezava. De repente, parou de rezar e começou a cantar. A cantar e a dançar. Uma música triste, uma música negra. E aquele mundo de ondas gigantes foram crescendo cada vez mais. E agitadas, iam e vinham, umas de encontro às outras, se enroscando, se entrelaçando, se contorcendo e dando umbigadas. Como filhas de santo, vestidas de verde, de azul, de lilás, de roxo e de branco, cantando e dançando. A música triste, a música negra. Iemanjá. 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 Rainha do mar, rainha menina. De repente, no meio daquele terreiro estranho, de todas as águas e de todas as cores, na crista das ondas revoltas, brincando com o mar, eu vi uma morena de olhos enormes, enormes e verdes. De lábios carnudos, cabelos compridos, compridos e negros caindo em ondas. Por cima dos seios, por cima dos ombros, das ancas e do resto do corpo queimado, do corpo moreno. Quem era a morena? A dona das ancas, de rosto tão belo, de braços morenos, de sorriso tão branco e nudez fascinante, que surgiu de repente do meio das águas. Quem era a morena que tanto me olhava brincando com as ondas revoltas do mar? Quem era? Quem era? E o vento soprando uma brisa suave me disse cantando: é a rainha das águas, é a dona Iemanjá. De olhos enormes, enormes e verdes, de lábios carnudos, cabelos compridos, caídos por cima dos ombros, por cima das ancas e dos seios morenos. Eu vi Iemanjá cantando e dançando, dançando e cantando. A música triste, a música negra. Iemanjá, Iemanjá. E o mar agitado e a lua e as estrelas respondiam em coro: rainha do mar, rainha menina. Rainha do mar, rainha menina. Vila da Harmonia. Casa de vila. Casa de vila é assim: uma porta e uma janela. Às vezes tem 2 janelas. Às vezes tem até jardim. Jardim com flores amarelas. Jardim de pobre é assim: só tem margarida e girassol, girassol e margarida. O inquilino da casa 3 é um baiano. O vizinho é português, ou por outra, lusitano. Do lado esquerdo de quem entra, na casa 6, mora um paraibano, casado com Dona Inês. O paraibano bebe e usa peixeira. E quando bebe, bate na mulher a noite inteira. E quando isso acontece, no dia seguinte ninguém esquece. Pois é, seu Mariano, essa noite o pau comeu na casa do paraibano. E em poucos segundos, a vizinhança toda fica sabendo que o nortista embriagado dera uma surra na mulher, nas barbas do cunhado.
Nesse dia ninguém faz nada, o comentário é um só. Você viu o olho dela? Tá roxo de fazer dó. Mas aquilo não é um sinal que ela tem? Sinal? É sim, meu bem. Engraçado. Pensei que fosse o soco que tivesse machucado. Mas aparentemente todos são amigos na Vila da Harmonia. Com exceção do seu Domingos, que por questão de futebol brigou com o Joaquim, marido da Maria. No mais, na Vila da Harmonia todos são iguais. Ninguém é melhor nem pior. O que tem numa casa tem na outra. Uma mesa, 4 cadeiras, a infalível cristaleira, um rádio sempre mudo, e num canto da sala, em cima da parede, um São Jorge com dragão e tudo. Casa de vila é assim. É aquele disse-me-disse, aquele bate-boca, aquela tolice, aquela incompreensão, aquela coisa o ano inteiro. Mas quando chega fevereiro, quando chega o carnaval, todo mundo é brasileiro. A confraternização é geral. Zé Pereira. Meu nome é Zé. Zé Pereira, sim senhor. Sou solteiro, reservista, brasileiro e eleitor. Minha bandeira verdadeira é verde e amarela. Quem tem terra é minhoca. Conversa, Meco. Eu não sou minhoca e gosto da minha terra. Gosto desse Brasil atrapalhado, tão confuso e tão levado. Brasil ambicão, Brasil em flacão, Brasil diferente, Brasil que a gente xinga, ofende, se desencanta, mas quando vê o batalhão passar, sente um nó na garganta e uma vontade doida de chorar. Brasil de Rui Barbosa, Marta Rocha e Noel Rosa, Brasil que trabalha o ano inteiro, para gastar tudo em fevereiro. Brasil do carnaval, do samba, da bossa nova, da mulata sensual que quando passa gingando, num rebolar incontido, meu pensamento vai levando nas dobras do seu vestido. Brasil de São Jorge. São Jorge guerreiro. São Jorge que eu acho que é brasileiro. Brasil da macumba, Brasil do despacho, Brasil do foi, não foi, do baile e do zabumba, Brasil do bumba meu boi, Brasil do jogo do bicho, Brasil do palavrão, do bate-boca e do fuxice. Brasil playboy, Brasil operário, Brasil que compra fazenda, falando em reforma agrária. Brasil gozador, tapeador, Brasil que compra, não paga e ainda xinga o vendedor. Brasil do pirarucu, do Amazonas imenso, da Foz do Iguaçu. Brasil que queima incenso e acende vela pra Exu. Brasil da cachaça e do violão, da peixeira e da capoeira. Brasil do chimarrão, do churrasco e do quentão. Brasil que foi buscar, no verde de suas matas, e no amarelo do seu ouro, as cores de sua bandeira. Bandeira que não desbota, não encolhe, eu juro até. Bandeira de Mané Garrincha, bandeira do Rei Pelé. Vale a pena? É inútil fugir da morte. É inútil se esconder, no sul ou no norte. A morte é como Deus está em toda parte. É respeitado como uma obra de arte. É inútil fugir. Um dia a gente morre. Morre como a flor, morre como os pássaros, morre como o amor. Morre deitado, sentado, morre andando ou parado. Que morre, morre. Morre o gordo, morre o magro. Morre quem bebe, morre quem fuma, morre quem não fuma. Morre quem reza, morre quem não reza. Morre o jovem e morre o velho. Morre o feio e morre o belo. A morte é inflexível. Com ela não tem contrato. Ela chega na hora exata, no dia exato. Nem um minuto, nem um segundo de atraso. Não espera, não dá prazo. Com ela não adianta dizer, vá que depois eu vou. Pensando na morte, pensando no homem, eu pergunto a mim mesmo. Pensando na humanidade. O orgulho vale a pena? Vale a pena a vaidade? O palhaço. Uma algazarra doida, um reboliço maluco tomou conta da cidade de Macuco. O circo chegou, minha gente. E o povo delirava, e a cidade delirava. Uma só pessoa não ligava, nem sequer dava bola. Era o Chico Veiga, marido da Carola. E o povo comentava: o circo é grande pra burro. Tem uma porção de bicho. O dono é um alemão.
Enquanto isso, na Praça Floriano, o velho circo recebia o velho pano. Numa jaula de madeira, um leão dormia. Dormia e sonhava, sonhava e dormia. Mais adiante, a atração do circo, o elefante, e o povo boquiaberto olhava. Olhava e comentava. Com exceção do Chico Veiga nem ligava. De repente alguém gritou: "Olha lá o palhaço!" O riso estourou. Foi um estardalhaço. Todos riram, com exceção de Chico Veiga. Chico Veiga chorou, baixinho, mas chorou. Não era a primeira vez que Chico Veiga chorava. Certa feita, num circo da cidade, Chico Veiga chorou na sua mocidade. Naquela noite, o circo inteiro aplaudia a trapezista. Enquanto isso, no picadeiro, um palhaço repentista anunciava em tom brejeiro: "Atenção, agora é o salto mortal." O silêncio tomou conta da plateia. O suspense era geral. A bateria rufou, a moça saltou. Saltou para morrer nos braços do seu amor, do palhaço que era o seu namorado. E sabem quem era o palhaço? Era o Chico Veiga. Sonetos. A vida. Pelo pouco que aprendi na escola e pelo muito que ela me ensinou. Rosas murchas. Relendo em tuas cartas, tuas juras, tuas palavras cheias de pecado, relembro aquelas noites de loucuras que sem querer deixamos no passado. Quanta promessa num papel de linho, papel azul e cheio de perfume. Quanta saudade num papel velhinho, desbotado talvez pelo ciúme. Se palavras o vento leva a amor, as tuas continuam bem guardadas, aumentando ainda mais o meu tormento. São rosas murchas, rosas sem odor, que mesmo sendo assim despetaladas ainda enfeitam meu pobre pensamento. Nossos caminhos. Nesta praia, quando éramos crianças, enchendo de conchas as nossas mãos, sem saber enchíamos de esperanças os nossos sonhos, hoje sonhos vãos. Naquele tempo eu me recordo ainda quando despida e bela tu corrias, enfeitiçando esta paisagem linda que mais linda ficava quando rias. Hoje que são passados tantos anos, nos seguimos caminhos desiguais, caminhos tortuosos, minha amada. Tu envelhecida pelos desenganos, e eu envelhecido muito mais. Sem praia, sem conchas, e sem nada. Havia outra flor. Certo dia, talvez por piedade, ou quem sabe, talvez por se sentir solitária e cheia de saudade, ela voltou de novo a me sortir. Seus olhos verdes não brilhavam mais, empanados talvez, pelo desgosto de amores que ficaram para trás, refletidos nas rugas do seu rosto. Como todas as que erram por amor, ela voltou também arrependida, voltou curvada pelos desenganos. Um pouco tarde, havia outra flor em seu lugar. Uma outra margarida me enfeitava a vida há 5 anos. Velho piano. Num recanto da sala abandonado, desiludido e triste como eu, tu, meu velho piano empoeirado, recorda um tempo que já feneceu. Ao som dos teus acordes maviosos, quanto romance nesta mesma sala, e quantos juramentos mentirosos, quanta promessa em que ninguém mais fala. Os ritmos são outros, meu amigo, mas confusas talvez as partituras. Saudoso assim os jovens não te querem. Esquece contrafeito o tempo antigo e aceita a sorrir sem amarguras, as neuroses terríveis que vierem. Última página. O nosso amor acabou de uma vez. Terminou sem maiores embaraços, sem flores e sem perfume francês, sem cartas, sem beijos e sem abraços. Os argumentos foram se somando e se multiplicando numa trança, com os ciúmes se estrelaçando cada vez mais com a desconfiança.
E aquele amor, aquele encantamento, aquele cuidado dos namorados, foi tudo enfim levado de roldão. E como essas folhas secas ao vento, os nossos sonhos vi desmoronados rolando como pedras pelo chão. O novo hóspede. A nossa casa amanheceu festiva. Um hóspede chegou muito cedinho, despido, sem malas e sem missiva. E sem parar chorava o coitadinho. Chorava sim, talvez arrependido por ter deixado o mundo em que vivia nu, para agora andar vestido de touca e tomar banho todo dia. Como todos também nasceu zangado, mas, apesar de não trazer bagagem, trouxe para mim mundos de alegria. Que seja seu caminho alongado, a vida, meu filho, eterna paisagem, e um sol bonito sempre lhe sorria. Quatro beijos. Cofre feito de carne e de pecado, em minha boca um beijo teu guardei. Um beijo longo, um beijo apaixonado, como todos os beijos que te dei. Sabes por que guardei aquele, amor? Porque os outros, bem sabes, eu roubei. Foram beijos frios e sem sabor diferentes daquele que ganhei. Só 4 beijos eu ganhei na vida, sinceros, saborosos como o teu. O primeiro quando nasci do vento. O segundo foi o teu, minha querida. Os outros 2, confesso, quem me deu foi minha mãe, e eu guardei no pensamento. Riso e lágrimas. Meu último sonho, meu último desejo, minha última página foi você. Você foi o meu último lampejo, a última rosa do último buquê. Você foi o primeiro e último amor. O amor que fica, que sempre refloresce. Pica como o perfume de uma flor, como a traição que ninguém esquece. Você foi tudo isso, foi mais ainda. Foi o meu caminho e o meu atalho. Foi o deslumbramento dos olhos meus. Você foi também saudade infinda. Foi meu calor, meu frio e meu orvalho. Foi riso, foi lágrima e foi adeus. Você foi tudo isso, foi mais ainda. Foi o meu caminho e o meu atalho. Foi o deslumbramento dos olhos meus. Você foi também saudade infinda. Foi meu calor, meu frio e meu orvalho. Foi riso, foi lágrima e foi adeus. Canções. Algumas já musicadas e gravadas em disco. Baile das Águas. Dentro da noite tão fria, sozinho na praia vazia, eu vejo a fúria do mar. Beijando a que areia ansioso, beijando a areia nervoso, como só ele sabe beijar. Louco de amor a espumar, ciumando até do luar. Vai de encontro aos rochedos, como a dizer sem receio, que oculto traz em seu seio um turbilhão de segredos. Ondas que descem cansadas, loucas de amor, apressadas para subir loucamente, como quem beija uma boca e volta numa ânsia louca para beijar novamente. E num bailado constante, num vai e vem soluçante, eu deixo o baile das águas. E volto ao apartamento onde é grande o meu tormento, onde eu choro as minhas mágoas. Esta vida às vezes boa, às vezes má, já foi nossa, muito nossa. Hoje estamos separados, você pra lá, eu pra cá, amando, sendo amado, enganando, sendo enganado. Mas esta vida às vezes boa, às vezes má, já foi nossa, muito nossa, meu amor. Altar dos Namorados. Toda bonita de vestido branco, encontrei Maria. Levava rosas para enfeitar o altar de Maria. Chamei por ela. Disse tanta coisa, falei de amor. Baixou os olhos, não me disse nada. Lá se foi Maria. Maria é tão bela. Tem nos olhos tanta graça que o sino da capela bate sempre quando ela passa. Se um dia ela quisesse perdoar os meus pecados, eu rezava uma prece no altar dos namorados.
Rosas de fogo. As tuas mãos são divinas e carinhosas. As tuas mãos, para mim, são duas rosas. Se eu pudesse, tuas mãos eu colocaria num vaso de ouro aos pés da Virgem Maria. Infelizmente, tuas mãos, assim como as rosas, têm seus espinhos e também são venenosas. Naquele adeus que um dia me deixaste para sempre, amor, tuas mãos para mim foram rosas de fogo. No festival do meu fim. Folha caída. Ela hoje vai contigo, amanhã irá comigo. Variar é o seu prazer. Ela agora é toda tua. Logo mais será na rua, daquele que aparecer. Mudando de endereço, baixando sempre de preço, ela vai de mão em mão, vai como folha caída, rolando assim pela vida. Qual pedra solta no chão. Há muito perdeu o nome, é prato que mata a fome, é vinho embriagador, para uns quanta tristeza, e apenas a sobremesa nesses banquetes do amor. Não quero mais. O que ficou para trás, não quero mais, nunca mais. O que ficou para trás foram rosas caídas, lua entre nuvens, lágrimas fingidas. O que ficou para trás, não quero mais, nunca mais. O que ficou para trás, minha lembrança não quer. O que ficou é saudade, saudade que aniquila, saudade que é mulher. O que ficou para trás, não quero mais, nunca mais. Eu sou como um relógio que não anda para trás. Querer o que ficou no passado é procurar a fumaça de um cigarro apagado. Deixa a saudade pra lá. Quando a saudade chegar, deixa a saudade pra lá. Saudade é folha caída, que o vento leva pro rio. Saudade é resto de amor, que o rio leva pro mar. Quando a saudade chegar, deixa a saudade pra lá. Saudade é sol no poente e vela branquinha no mar. Saudade é trem apitando, partindo e querendo ficar. Quando a saudade chegar, deixa a saudade pra lá. Noite triste. Os meus olhos são dois fracassados que procuram afogar na bebida a lembrança de um triste passado, desventuras que tiveram na vida. Esta noite, para uns tão feliz, é a mais triste de todas para mim. Se Jesus nasceu nesta noite eu quisera o meu fim. Num Natal que passou, que ficou para trás, meu amor me deixou, não voltou nunca mais. E por isso que bebo, eu preciso beber. A bebida me ajuda a esquecer. Desesperado. Desesperado eu vou, chorando pela vida, sem amor, sem carinho e sem guarida. Ouço os teus passos, mas não acho o teu caminho. Bebo fracassos misturados com este vinho. Ainda guardo a chave daquele apartamento onde um dia roubaste meu pensamento. Ainda sinto o teu perfume em nossa cama e o teu ciúme refletido neste drama. As nossas vidas, duas chamas apagadas. As nossas almas, duas rosas desfolhadas. Nossa tragédia é a história de quem ama. Hoje só resta o teu perfume em nossa cama. Amanhã. Amanhã. Quando o tempo pintar teus cabelos de branco, quando a vida num sopro ofuscar esse sorriso franco, e a beleza deixar esse corpo que um dia foi meu, só meu, voltarás novamente aos braços que um dia foi teu, somente teu. Aí então nossos olhos se encontrarão, e num grande abraço lágrimas, somente lágrimas rolarão. Não voltarei. Voltar, não voltarei. Se já voltei um dia e não te perdoei. Voltar não voltarei, prefiro esquecer que um dia te amei. Passar o que eu passei, ninguém passou na vida. Ninguém passou o que eu sei. Amar sem ser amado, viver sempre enganado. Voltar, não voltarei. É cedo ainda. É cedo ainda, espera mais um pouco. A noite é linda, o nosso amor é louco. Quero beijar estes teus lábios sensuais. Quero abraçar este teu corpo um pouco mais. A noite é bela, a lua é uma criança. Fecha a janela, que importa a vizinhança. Se entre nós dois há um grande amor que não se finda. Beija-me mais, amor. É cedo ainda.
Lamento. Lamento ter que te dizer que tudo terminou, que o nosso fim chegou. Lamento ter que confessar que nada te quero mais, que não sei mais te amar. Lamento não ter sido feliz. Lamento muito que te quis. Eu prefiro morrer com a saudade a viver como vivia sem ter felicidade. Abandonado. Só a saudade é quem sabe dizer as horas tristes que eu tenho passado. Sem teu amor, como eu tenho sofrido. Sem teu amor, como eu tenho chorado. Teu abandono me fez infeliz. Teu abandono roubou minha calma. Abandonado, sou um corpo sem alma. Abandonado, como eu tenho chorado. Trovas. A Nick, meu cachorro e meu amigo. Duas Marias eu tive. E confesso francamente, uma não sei com quem vive. A outra é de toda a gente. Teu espelho admirado com tanta beleza, tanta, resmungou maravilhado. Não é mulher, é uma santa. Mulher linda, como ela, é tão difícil se achar. Mais fácil é ver-se uma vela acesa ao sabor do mar. E assim felicidade é mulher, é inconstante. Ela vem com uma saudade e parte no mesmo instante. Duas trovas escrevi debruçado na janela. Uma foi pensando em ti e a outra pensando nela. Ó, onda verde do mar, onda que vai e que vem. Tu lembras tanto o olhar inquieto do meu bem. Teu olhar no meu olhar, tua mão na minha mão. A mão querendo ficar, mas o olhar dizendo não. Água suja de barro, eu vi Maria na estrada. Buzinei, parei o carro, Maria ficou zangada. No meu livro de lembranças, hoje só resta a saudade. Saudade das esperanças perdidas na mocidade. Um dia, fitando a lua, eu comecei a pensar: será que na lua tem jardim para se namorar? Na igreja naquele dia, sentada rezando aflita, eras a Virgem Maria mais gordinha e mais bonita. A branca espuma do mar, na branca areia deitada, lembrava uma camisola daquelas toda rendada. Se asas também tivesse, se voar pudesse eu, talvez você não dissesse: foi ingrato, me esqueceu. Pedi à Virgem Maria, mas pedi com tanto ardor que a santa no mesmo dia reviveu o nosso amor. Esta mulher que passou, num rebolar incontido, meu pensamento levou nas dobras do seu vestido. Nas covinhas do teu rosto vejo duas sepulturas. Em uma vive o desgosto, na outra só desventuras. Nos dedos das minhas mãos conto os beijos que te dei. Foram 10 beijos vãos como os sonhos que sonhei. As rosas que te mandei, talvez não saibas, amor, mas confesso que roubei do altar de Nosso Senhor. Tu tens tudo de santa, os olhos, as mãos e os pés. Tens o nome de santa, mas diabo é o que tu és. Eu vi Maria brincando, jogando pedras no mar. Eu vi o mar espumando, correndo para lhe pegar. Os meus filhos nesta vida são meu tudo, meus amores. Sou o jardim dos meus filhos. Meus filhos são minhas flores. Das rosas todas que tive, há uma que não esqueço. Há uma que sempre vive, há uma por quem padeço. Naquela casa vazia passamos uns bons pedaços. Eu nos braços de Maria e Maria nos meus braços. Estás na minha lembrança, estás no meu pensamento, como choro de criança na hora do nascimento. Muitos olhos conheci neste mundo de meu Deus. Porém, em nenhum eu vi a graça que vi nos teus. Eu adoro a saudade. É um mal que me faz bem. E acho felicidade ter saudade de alguém.
Olheiras como essas tuas, é dificílimo vê-las. São 2 noites sem lua, velando 2 estrelas. Tua boca, meu amor, tem o que as outras não têm. Tem o perfume da flor, quando o sol raiando vem. No céu azul da minha vida, foste a lua, foste o sol. Tu foste tudo, querida, madrugada e arrebol. Tudo se acaba, fenece, uma rosa e uma rua. Só o amor permanece, só o amor continua. Eu queria ser vigário, um dia da tua igreja, só pra saber teus pecados, só pra saber quem te beija. Nos teus olhinhos, Maria, eu vi o sorriso de Deus. Vi a noite virar dia, vi também os sonhos meus. Maria, hoje faz 1 mês, me disse adeus soluçando, e partiu no trem das 6, meu pensamento levando. Com 2 rosas na mão, eu vi Margarida passar. Pedi-lhe as 2 em vão, nenhuma ela quis me dar. Só saudade, foi o que ficou afinal. Tanto bem na mocidade, na velhice tanto mal. Na fonte desses teus olhos, minha sede fui matar. A fonte tinha secado, não sabia mais chorar. Não, nada adianta nada. Porta nem portão nem grade. Nada impede que invada nosso peito uma saudade. Com tanto zelo levava a dona do seu amor, que um padre velho pensava: será mulher ou andor? Em 6 dias, como louco Deus fez o mundo, meu bem. Mas, achando que era pouco, fez os teus olhos também. Dedicatória. Este livro, a Jorge Amado. Esse homem feito de bondade, simplicidade e talento. A minha gratidão, Zé Trindade. Fim do livro. O canal Audiolido agradece a sua leitura.